Por que nós estamos passando tudo isso? Porque nós, através dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos, das nossas emoções desequilibradas, nós somos distorcendo a energia. Como assim, Sinê? Nós somos energia também. Chegou um momento agora que não dá mais. O planeta, ele esgotou de negatividade. O planeta esgotou dessa coisa de poder, de ter, né? Porque as pessoas chegam aqui e usufruem do planeta Gaia, pegam as riquezas, pegam água, pegam o sol, é tudo. E a gente vai. Chega agora. Puxa vida. E nós estamos aqui hoje para falar de amor. Como é importante estarmos conectados com essa energia do amor. Né? Olha, se todo mundo se dedicasse 5 minutos só, pelo menos, para se conectarem com essa energia, com Deus, os dias seriam muito mais felizes. Nós conseguiríamos lidar melhor com os problemas do dia a dia, acordar e agradecer a Deus pela oportunidade de um novo dia. Mas não é normalmente o que acontece. Não é. Toca hoje o celular de manhã, você levanta, pega o celular, deixa eu ver se alguém mandou mensagem, não é assim? Ele não agradece mais. Olha o celular, deixa eu ver quem mandou mensagem. Aí depois você. Tem gente que fica ali. Nossa, já começou. Você nem percebeu que você está tendo uma nova oportunidade, uma nova chance. Você não percebeu nada. Você não se conectou com o divino. Onde está o divino? Está dentro de você. Isso aqui é um templo. Está dentro de você. Ah, não, eu faço prece. Mas você faz prece sem se conectar, sem sentir. Na maioria das vezes nós acordamos preocupados. Hoje eu não vou tomar café, tá? Vou sair, não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Eu nem lavei o cabelo. Sabe essas coisas? Assim? Acordamos preocupados. Eu tenho tanta coisa para fazer, tanta. Olha, meu dia hoje não vai dar tempo. A pessoa já fala que não. A agenda já foi. Né? A gente não. Não percebe que viver aqui um dia é um presente de Deus. Uma dádiva. Quem disse que você vai estar aqui amanhã? Quem te garante isso? Então, olha, a pandemia veio mostrar que nós não temos amanhã. E olha, nós não temos passado. Já foi. Não dá, eu não consigo mais entrar na fábrica do tempo e voltar lá. Por isso que a culpa é uma coisa ilógica. Eu tenho culpa porque eu fiz isso. Você fez, fui. Eu estou aqui agora. O que existe só é o aqui e o agora. Amanhã não existe. Não existe. A pandemia veio nos ensinar isso. Mas hoje, puxa vida, como é importante, né? Muitas pessoas não entendem a importância de se dedicar uns minutos para se conectarem com o divino. Para um pouco. Sabe o que vai acontecer? As mudanças virão. Mais ainda. Estão vindo. Elas estão aí. Farão com que todos nós despertemos. Vai chegar um momento que você vai perceber que o dinheiro, todo o dinheiro do mundo, não conserta as coisas. Então, deixa eu te falar uma coisa. Olha, não conserta as coisas. Chegou o momento. Mas, gente, tá tudo de ponta cabeça. Isso não é para você ficar apavorado. E não é para você ficar apavorada. É para dizer assim para você, não perca mais tempo. Não dá mais para perder tempo. Não dá. Vai esperar o quê? Todos, sem exceção, de novo, esquece religião. A religião agora é o amor. Todos estão sendo chamados para se prepararem para as mudanças que irão ocorrer no planeta. Ai, Senhor, é claro que vão, minha gente. Oh, meu Deus do céu. A coisa é muito séria. Nós estamos no caos, estamos, mas ainda não jogamos água no formigueiro para a gente sair que não desesperado. Como vai? Mas vai acontecer. Aliás,
Já começaram, apesar de muitos irmãos não terem ainda percebido isso. Não, vamos fazer churrasco na laje, vamos fazer aquele... vou fazer o aniversário. Tá bom, legal. Nós temos que tomar cuidado. Tem pessoas que não perceberam, não acreditam, nem que estamos em pandemia. Não é assim? Não acredito. E tem muita gente que diz que é famosa, que tem cargos públicos, não acredita. Dirá falar em mudanças geográficas que irão ocorrer. Já pensou? Você vai falar assim, o Brasil é a pátria do evangelho e o coração do mundo. Então nós vamos ficar aqui porque a Europa vai acontecer isso, assim, a Ásia, pá. A pessoa fala assim, você está na maionese, meu. Você está na maionese? Ó! Esses caras só falam isso. Só que nós estamos vendo agora acontecer, nós estamos em 2021, nós temos praticamente mais 6 anos que o bicho vai pegar. O bicho vai pegar. Agora, deixa eu te falar uma coisa, se você acredita ou não, o processo ocorrerá, porque a transição planetária é real. E ponto. Você está perdendo tempo ainda? Você que já tem esse conhecimento, o que nós precisamos fazer? Orar pelo planeta. Nós fazemos isso de quarta e de sábado. Eu não preciso conhecer você. Quarta-feira você pega às 10 horas da noite, tem um grupo, hoje nós somos em 678 pessoas, que estão orando pelo planeta e pelas pessoas que estão desencarnando e pelas famílias que estão perdendo esses irmãos.